mais dinheiro, eu vou tirar minha família da favela, vou levar pra outro lugar. Parece que aqui dá muito tiro, muito negócio, morre muita pessoa. Fight against violence. It's tragic. I mean, four of these boys are dead. Usou a droga, experimentou. Eu tenho medo que ela morra usando a droga. A permissão, eu tô procurando a minha filha. Eu acho que você tem muito talento, mas talento sem empenho não é igual caminho. Estou emocionado. É um campeonato muito importante para mim.